fazendo o contrário. Aqui é no vídeo. Vai! Não vou parar, não! Eu vou gritar, vou! Até o mundo me escutar, vou! Não vou parar, não! Eu vou gritar, vou! Até o mundo me escutar, vou! Vai! Formação. A outra formação do X-Men. DJ! Todo dia, o relógio toca, eu acordo, respiro fundo. Estou na janela do meu quarto, olho para o alto, agradeço a tudo. Busco fazer o meu melhor, retribuir tudo que ele me faz. Mas sei que isso é impossível, fico mais contente, ele é tudo muito mais. E o mínimo que eu posso fazer é me entregar completamente ao que disse. Pegar o evangelho pelo mundo, levando sua palavra e fazer cumprir o pedido. Existe pressa porque a seara é grande, mas os trabalhadores ainda são muito poucos. Então vamos nessa, e muitos são chamados, mas é só para aqueles que por Jesus são loucos. Eu acordo e respiro fundo. Estou na janela do meu quarto, olho para o alto e agradeço a tudo. Busco fazer o meu melhor, e tudo que ele me faz. Mas sei que isso é impossível, fico mais contente, ele é tudo muito mais. E o mínimo que eu posso fazer é me entregar completamente ao que disse. Pegar o evangelho pelo mundo, levando sua palavra e fazer cumprir o pedido. Existe pressa porque a seara é grande, mas os trabalhadores ainda são muito poucos. Então vamos nessa, que muitos são chamados, mas é só para aqueles que por Jesus são loucos. Por isso então, já decidi, Deus vai mudar o mundo através da minha vida. Não digo não, mas eis-me aqui. Come on, come on, come on, come on, com a mão pra cima.